Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mac. Galera, bem-vindos de volta a Distant Worlds aqui no canal do Mac. Mais prazer ter vocês comigo. Galera, vamos continuar nossa campanha. E eu estou nesse momento aqui justamente atacando aquele monstro gigantesco, lembra? Aquele que parece um cogumelo, sei lá. O exército que a gente está atacando aquele bicho é bem forte, só que aquele bicho também é insanamente forte, né? Ele tem 1000 de strength, então é importante a gente lembrar disso. Nesse momento que a gente está atacando, eu vou esperar esse ataque aqui acontecer, depois a gente vai fazer algumas coisas, olha só. Eu liberei alguns fighters, algumas coisas ali. Tem algumas outras naves dessa frota aqui já dando jumping nessa direção, né? São naves bem fracas, para ser sincero. Mas enfim, ok. Ok, começamos a atacar ela de longeão. Vamos ver se o dano começa a surtir efeito ali no dano. É, tá pegando dano. O shield tá derrubando. Doeu. Acho que ela errou o ataque dela. Velho, pera aí. Já eu vejo isso aqui, porque isso aqui é importante. Deixa eu ver. Eu acho que ela tá errando o ataque dela, galera. Eu acho que essa nave tá errando de alguma forma o ataque dela. Isso aqui deve ter acertado, né? O tamanho do míssil. Ok. Velho, esse laser é muito da hora. Tá, então help isso aqui. Pronto, já era. Explodido com sucesso. Beleza, ok, maravilhoso. Então menos um bicho aqui pra gente cuidar, certo? É, sim. What the hell. De alguma forma já tava negativo o negócio. Ainda continuava, ok. E o fato é que a gente consegue agora construir tudo que a gente precisa construir aqui, que basicamente é uma estação de mineração, né? Tranquilo, legal. Beleza, então vamos lá. Primeiro, achamos um novo recurso aqui. Deixa eu ver o que é isso. Ardilus Remains. Onde é isso? Justamente aqui no lugar onde a gente destruiu isso. What the hell? Aqui tem Caslow. Ok. Tem uma Mine Station aqui que não é minha. É da República. Aqui é o Builder deles. Tá. Onde eu achei isso? Eu não entendi. Onde eu achei isso aqui? Na estação? É, exatamente. Na estação que ele tá com essas tranqueiras aqui. Tá bom, ok. Achei esse recurso enquanto eu tava fazendo Savage. Ardilus tentei com os... etc. Maravilhoso. Vai prover 15% de desenvolvimento de colônia. Tá bom. Concluímos essa missão aqui. Isso aqui eram algumas missões justamente de roubar algumas tecnologias. Terminamos a diplomacia básica aqui com os Mortalion, que é muito bom. Cobrimos um novo recurso, ok. E isso aqui é um negócio de cenário, tá? Desse lugar aqui. Eu consigo fazer um resort nesse lugar? Consigo. Na real, consigo. Na real, consigo. Tá ok. Beleza. Não vou reclamar. Vamos fazer um resort. Perfeito, ok. Ligar com o botão direito aqui. Deixa eu clicar com o botão aqui também nos coordinate, docking, etc. Vamos pagar o custo disso aqui, galera. E nós vamos agora começar a melhorar nossas naves, tá? Então vamos em chip design, rapidão. E vamos lá, state chips. Vamos aqui nos builders primeiramente. É só dar upgrade basicamente, né? Porque ele vai melhorar aqui os turbo e o single vector. E também, salvo engano, o command center. Command center a gente não melhorou ainda, não? Jurava que a gente tinha melhorado, mas tudo bem. Tá, esse cara talvez dê pra tirar um Fission Reactor. De fato, dá. Olha só, já dá pra tirar um Fission Reactor dessa nave. Isso aqui é o meu Builder, né? E eu me lembro que nós gostaríamos de adicionar alguma coisa no Builder. Não lembro o que era, mas a gente queria adicionar alguma coisa. Dá pra acessar colocar um sensor de proximidade aqui, não quer mais ideia. Dá pra colocar outro Corvision Shield? Na real, deu. Uau. Na real, vamos colocar armadura, né? Corvidian Shield de armadura é melhor. Ainda sobrou um pouquinho de espaço. Só que pra esse espaço aí a gente não quer colocar nada, certo? Talvez mais um fuel. Talvez, na real, galera. Energy Collector dele tem 75. E o Start User de 50. Então tá tranquilo. Na real, a gente poderia colocar um Recreation Center aqui. Beleza, porque o Recreation Center, olha só, manutenção de 141, manutenção de 145. Diminui um pouquinho, mas, tudo bem. Não sei se vale a pena, na real.
Vida custa 3.500. 3.400. Na real, vale a pena, vai. Tipo assim, não é terrível. Não é terrível. Tá bom, ok. Save and exit. Colonize ship também, o mesmo esquema, né? Sobrou algum espaço aqui? Não. Dá pra tirar um reator? Acho que não também. É, de fato, não. Vamos voltar o reator aqui. Tá ótimo. E tá ok. Beleza, é isso. Destroyer. Ah, isso aqui é bem importante de prestar atenção. Olha só. Destroyer Car 1. Vamos dar um upgrade nele. Virar Destroyer Car 2, exatamente. Eu queria colocar qual o design que dá pra vir pra cá, mas tudo bem. Destroyer Car 1. Destroyer Car 2. Eu acho que tá certo isso aqui. Tá. Mas a gente precisa fazer isso aqui. Eu acho que sobrou um espaçozinho aqui que dá pra colocar uma armadura ou qualquer coisa desse tipo. Ou até mesmo um sensor, que não é má ideia. Tem um Target Track System também, que seria maravilhoso, né? Dá pra botar o Target Track System ali tranquilamente. Sem ficar triste. Certo? Certo, ele tá com os Medium Starfighters ali e tudo mais. Então dá save and exit. Agora o FTR, vamos dar um upgrade aqui. Latest design para esse hull e hull. Exato. Esse cara também dá para colocar o tracking nele. Para ele não errar, que é maravilhoso. E é basicamente isso, porque ele também não tem muito mais espaço do que isso. Tem mais 10 anos de espaço, dá para colocar um heavy armor. Pronto. Esse cara aqui ficou muito forte. Meu Deus, é insanamente forte esse cara. Vector, Trust. Seria maravilhoso ideias pra colocar mais um Turbo Trust. Porque eu acho que não dá. É, passa um pouco. Passa um pouco. Só que esse cara aqui já fica numa velocidade bem insana, né? 61 e tal. Porque tá ok isso aqui. Dá um save. Escort. Deixa eu dar um upgrade nisso aqui também. Why not? Não tem muito que a gente possa fazer. Dá pra colocar um Target System? Na real, dá. Então tem os dois sensores aqui, tá ótimo. Ficou ali do tamanho correto. Beleza. Salva. Tem o Escort Heavy. Escort Heavy também vai dar pra colocar um sensor. Target. Perfeito. Certo? Tá certo, ok. Agora Exploration Ship. Vamos lá. Você, 383 de 400. Só que não tem nada que a gente queira colocar em você. Até tem espaço, entendeu? Espaço assim de hull size, eu diria. O problema é que realmente não tem nada que a gente queira colocar. Não tem nada que vale a pena. Não vou colocar arma nisso aqui. Tipo, não vale a pena. Não faz sentido colocar arma. Sensor de proximidade. Target Track System. Resource Scanner. Ah, isso aqui tá correto. Não tem muito que a gente inventar aqui, não. Os Bombers. Vamos dar um upgrade nisso aqui. Assim ele vai melhorar os motores e tudo mais. Fica mais rápido. Salão de energia. Corridian Shield. É isso. Ele vai ter energia suficiente pra viajar. Acceleration e tal. Acho que aqui tá tranquilo. Ok, FTR, Bomber 3, tá ótimo. O Fighter também a gente vai fazer a mesma coisa. Vamos dar um upgrade e dar um save. As fragatas. Sobrou um espaço, que é maravilhoso. Significa que colocar mais armas. Então, Tuombin, Tuombin. Tá, Tuombin, Tuombin. Vamos colocar a torpedo menor? Acho que é uma boa, na real. Poderia colocar um PD também. Quase deu. Falta crew, velho. Eu não acredito nessa. Falta crew. Dá pra colocar alguma outra coisa? Talvez Epsilon Torpedo Small?
É, só um torpedo small não dá. Dá pra colocar um sensor de... o target track? Target track seria maravilhoso. Dá, mas aí eu tenho que tirar o sensor. Eu acho que eu gosto melhor assim. Tá, então fragata tá aí. Fuel tank, a gente vai dar um upgrade aqui. E fechou, né? Vamos colocar aqui só o sensor de... proximidade, perfeito. Seven exit. Tube transport, vamos dar um upgrade aqui também. Isso aqui quase dá pra colocar mais um single vector. Quase dá. Na verdade, o vector dá. Tá, coloca um aí então. Mas não tem espaço. Tá, então eu coloco o sensor de proximidade. Pronto. Salvou. Perfeito. Então, state chips já foi. Agora vamos com civilian chips. Light Fighter, vamos dar um upgrade aqui. Mesma coisa, né? Aqui tá ótimo, não tem o que a gente inventar. Já tá ótimo mesmo. Vai bem longe isso aqui, olha só. 1 bilhão de distância. Miner também, upgrade e tal. Miner, upgrade. O que que ele tá reclamando? Ok. E isso aqui a gente vai dar um upgrade. Sobrou espaço. Mas não tem nada que a gente consiga colocar. Talvez Turbine Giant. Não, já tá no máximo aqui. Ok. É isso. Deixa eu só olhar uma coisa aqui. É, galera, é isso aí mesmo. Então, todas as naves estão feitas ali, né? Não tem muito o que a gente fazer agora. É realmente esperar isso aí, as coisas acontecerem agora. Tá, Destroyer, Build Ship, etc. Small Transport, não. Achamos o recurso, eu sei. Tá no Builder, mas it is what it is. Não dá pra fazer muita coisa. O que é isso aqui? Velho, de novo aqui. Tem 2 Location Bonds e perder Research Reactor Research. Lugar aqui, deixa eu só entender onde ele tá. Ele tá lá embaixo, né? Certo? Vamos ver. Ah, exato, tá aqui em Adiga, aqui embaixo. Bem longe da gente. Tem toda essa região aqui que é do Império dos Humanos aqui. Daí tem esse lugar aqui. Eu queria muito construir o esquema de pesquisa aqui, galera. Seria maravilhoso, sabe? Só que com esses bichos aqui não dá. Quero eu limpar essas coisas agora? Eu sinceramente não sei se vale a pena. Verdade, desmente isso aqui. Desmise, desmise, ok. Deixa eu vir nesses caras aqui. Seria legal dar retrofit. Retrofit, você vai dar refill. Pronto, é isso. O que a gente achou aqui? Mais um recurso que a gente não sabe o que é. Tá pesquisando, tá tranquilo. Decline. Novo spaceport que a gente construiu ali. Eu fiz isso offline, tá, galera? A gente fez um spaceport aqui justamente no lugar onde a gente não tava com acesso. Olha, esse lugar aqui ainda não foi colonizado. Uai. Essa nave aqui tá perdida ainda, né? Acho que é literalmente isso, pessoal. Essa nave aqui, ela ficou perdida. Ela não consegue chegar nos lugares. Tá vendo? Justamente por causa da nébula aqui, ela tem uma chance de se perder nesse lugar. É uma porcaria. Mas tudo bem. Espero que em algum momento ela consiga chegar ali, mas por enquanto não tá chegando, não. Vou colocar isso aqui automatizado. Daí a gente vai vir aqui. Aliás, não. Aqui. E aqui. Vai lá. Ele vai tentar ir de novo. Não sei se vai conseguir. Mas, enfim. Basicamente é isso que ela tem que conseguir fazer. Yay! Agora foi. Finalmente foi pra colonizar aquele lugar lá, né? Que é isso aqui? Uau, tem uma ruína bem interessante aqui. Concealment, Colony Development e bônus cenário. Só que esse lugar tá na zona de quem? Ué, por que que eu não posso construir as coisas aqui? Ah, eu já tenho as bases aqui. Ok, ok, ok. Eu já tenho as bases, eu só achei a ruína. A ruína. Perdão. Free slaves, ok? Não é tão free mais.
Agora não são mais frees. Agora são meus. Estamos tentando colonizar. Dependendo de colônia. Tem 2 milhões de pessoas ali já. Ah, isso aqui. Vou mostrar pra vocês. Isso aqui foi uma coisa que a gente roubou. Isso aqui eu vou dar decline. Isso aqui é onde? Tá, de novo nesse lugar aqui. Ok, whatever. Tranquilo. O que que acontece, galera? A gente já colonizou? Cadê a nave? A nave, em teoria, tá chegando ainda. Olha só. Finalmente vamos chegar ali e colonizar isso aqui, né? Muito, muito, muito bom. Isso aqui é um up gigantesco pra gente, galera. Ser muito sincero. Opa! Quer? Os caras declararam guerra em mim, velho. Why? Uau! Velho, por que que eles declararam guerra em mim? Esses caras são fortes assim? Sinceramente, não entendo. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu vou aproveitar que todos os meus espiões estão livres, então. E vamos lá. Freelantar Guild. Eu quero... Pode ser o mapa da galáxia deles. Vamos sair daqui. Aqui também eu gostaria de ir lá. Freelantar Guild. Vamos roubar aqui agora. Porque tem alguma pesquisa ali decente. Não me parece que tenha. Tudo bem. E você também, a gente vai Freelantar Guild, vai, sei lá, tentar incitar uma revolução. Deep Cover. Tá uma rebelião, não dá. Destruir uma base. Chance bem pequena em todos os lugares. E eu também não gostaria de destruir uma base, né? Não é. É botar uma construção, não dá também. Não dá pra fazer nada. Então rouba mapa de operação. Pode ser, whatever. Só vai. Existe uma chance da gente ser preso? Existe. Mas por enquanto é isso. Tá, então eu realmente tenho que lidar com esses caras aqui agora. Yay! Que maravilha! Esse cara aqui tá pra atacar. Ele tá automático. Galera, eu vou aproveitar, pegar minhas naves aqui, ó. Clicar com o botão direito e dar o seguinte. Eu quero dar um... Cadê? Gostaria de dar retrofit. Ah, tá aqui. Retrofit nesse lugar. E eu gostaria de marcar isso aqui como home base. Certo? Beleza. Deixa eles fazerem o retrofit aqui, tá ótimo. Legal. O que que eu vou fazer aqui também, galera? Eu vou fazer o seguinte. Nós vamos vir aqui na parte de construção, tá? Eu quero construir aqui. Presta atenção, olha só. Grupo de transporte. Eu quero construir ele exatamente aqui. Assim que eu conseguir clicar. Pronto, consegui clicar. Quero construir exatamente aqui. Dois transportes aqui. Na verdade, vamos com 4. Pronto. Vai custar bem caro. E eu vou construir mais alguns destroyers. Só que eu quero destroyers assim. Se eu conseguir clicar. 1, 2. Perfeito, ok. Já vamos dar um purchase nisso aqui. Pronto. Dá um purchase nisso aí. Tá? Deixa isso acontecer. Tá? Por quê? Eu vou utilizar justamente essas naves pra atacar o cara que acabou de declarar guerra em mim. Os caras vão declarar guerra, né, velho? Não posso fazer nada. Literalmente declararam guerra, do nada. Não posso fazer nada. Docking Bay V2, maravilhoso, que não precisa atualizar nada, não precisa construir nada. Basic contra Meshers. Paga uma grana aí pra gente fazer isso rapidinho. Não tem por que não. Tô fazendo 18k, o que é ótimo. Declino isso aqui por enquanto. Declino isso aqui. Achamos alguma tranqueira aqui que a gente não tinha. Só que isso aqui tá... O quê? Tá, eu já tenho base desse tipo aqui. Já? Ok, maravilhoso. Terminamos as contramedidas. Agora o transport system. Isso aqui provavelmente é um pouco mais caro. 14k. Tá, paga aí.
da Dismiss aqui. Cara, a nossa economia tá muito forte. Tá muito, muito, muito forte. Olha, você ainda não colonizou, você tá zoando. Why? Não vai conseguir colonizar isso aqui? Tá zoando. Apply, dismiss. Dismiss. Roubaram nosso mapa, de nosso território. Isso é ruim, porque eu tenho bastante território, né? Legal, então essas duas naves aqui, ó, você e você, nós queremos adicionar justamente no Player Force. Essas aqui também. Então deixa isso aí acontecer. Okay. Esse cara tá indo colonizar? Espero que esteja. Okay. Espero que esteja. Espero que em algum momento ele consiga também. Ah, detectamos mais alguma coisa ali. Tá, beleza, ok. Eu vou concentrar aqui um pouquinho no, na guerra agora, tá, galera? Na possível guerra. Mas que terminou, agora Crew System. Isso aqui é Crew System V2? Não, é realmente um novo Crew System. Depois tem que fazer upgrade em tudo de novo. Tudo que vai Crew, tem que colocar. O que que vai Crew? Tudo. Basicamente isso. Deixa eu mais uma tranqueira aqui. E achamos um isso aqui. Não preciso fazer isso, mas tudo bem. Tá, atribui isso aí. Por que não? Transporte feito. Transporte feito. E ok. Não tem nenhuma nave que tá sem coisa não, né? Tá de boa. As naves aqui estão... onde? Chegando, ok? Maravilhoso. Não preciso que elas cheguem mesmo, daqui a pouco a gente vai atacar aqueles caras ali. Grana pescara. Ah, pode ser. Se a gente consegue alguma coisa. Terminamos o Crew System, tá ótimo. Os caras aceitaram nossa grana. Beleza. Ok, ok. A gente quer construir um robotic, whatever, hein? Cara, deixa eu mostrar pra vocês o que é isso, galera. Olha só, isso aqui foi uma tecnologia que nós roubamos, eu não pesquisei ela. Mas basicamente, se eu construir isso aqui... O que tá desabilitado? Ah, porque eu não tenho dinheiro agora, ok. Basicamente, galera, isso aqui, ele me permite contratar robôs como infantaria, tá certo? E esses robôs em particular, eles são ótimos defensores, tá? Então sim, eu poderia trocar toda aquela infantaria por infantarias robôs aqui. E a defesa desse lugar ficaria bem mais forte, bem decente, entendeu? Só que na real, na real, na real... Eu sinceramente acho que é melhor colocar esse cara aqui, ó. Nessa nossa colônia aqui, tá? Porque essa colônia aqui, ela tá num lugar um pouco mais desprotegido, eu diria. Certo? É, na real não é não. Na real é aqui mesmo. Tá, vamos colocar aí. Não dá nada, a gente pode ter vários daqueles ali... Tanto faz. Quem constrói? Aqui é o nosso progresso de guerra. A gente tá pegando uma grana. O que que tá rolando? Tá, a frota dele chegou aqui, né? Isso é ruim. No lugar que a gente acabou de colonizar, sério. Bem isso. Sabe o que que isso significa? Que ferrou. Velho, eu acabei de colonizar esse lugar. Por favor, não me ataque aqui. Spaceport ainda tá sendo construído. Filho da mãe. Filho da mãe. Tá, pera aí, galera. Deixa eu olhar uma parada. Ainda tá tentando chegar aqui, né? Meu Deus do céu. Deixa eu olhar uma parada aqui. Eu quero ver justamente a força desses caras. 170. Não é tão grande. Cadê a nossa frota de defesa? Tá num lugar onde a gente não consegue fazer nada. É, não consigo fazer nada. Eles chegaram aqui, ok. Vocês, eu consigo fazer retrofit aqui no que eu preciso?
Colonizamos o lugar? Finalmente? Yes, colonizamos, ok. Aqui nós vamos construir Raido, é isso aqui. E depois o... isso aqui, assim que tiver grana. Já desmiso isso aqui. Isso aqui é maravilhoso porque a gente já consegue, por exemplo, taxar essa galera aqui e tudo mais. Vamos taxar aqui um pouquinho. Pera, esse lugar dá, assim, prejuízo gigantesco. Esse lugar vai dar muito prejuízo, basicamente porque essa galera não tá assimilada, né? Aqui tem um monte de gente, olha só. Humanos, Akdarian, Tikan, Boscara, tá vendo? Tem muita gente nessa colônia aqui. Tá, então vamos fazer aquilo ali e depois a gente vai fazer outras coisas. Ok, ok. Legal, tudo bem. Os destroyers estão prontos. Deixa eu ver aqui o que tá rolando. Cara, cadê vocês? Vocês estão saindo ali, né? Ok. Estão nesse negócio aqui, tá ótimo. Dismiss. Completou aqui, tranquilo. Esse lugar aqui, infelizmente, tá sendo bombardeado. Yay! Deixa eu ver esses caras, como é que são as naves deles? Small Transport. Eles têm Assault Pod. O que que significa? Que eles vão me atacar aqui e vão me invadir aqui. Filhos da mãe. Vamos lá. Assault Pod, Fission Reactor, Blaze Fuel Cell. Você tá utilizando Rail Guns. Velho, o exército de vocês são insanamente fracos. Insanamente fracos. Insanamente fracos. Tá, então hora de realmente brincar com esses caras, né? Ah, é gracinha? É gracinha? Então tá bom. Gracinha, né? Beleza. Vamos lá. Vocês, Player Force. Eu quero que vocês venham imediatamente lidar com isso aqui. Acho que minhas naves são rápidas o suficiente pra chegar lá, talvez, enquanto eles estiverem brigando ainda. Não sei. Vamos ver. Espero que sejam. Eu vou precisar adicionar aqui também algumas naves de invasão, que eu não tenho o suficiente. Quatro small transportes só. Decline. Aqui já vou olhar isso aqui. Detectamos qualquer coisa ali. Pesquisamos o Coordinator Control. Aquilo ali, legal. Velho, eu realmente preciso de mais grana. Vou taxar um pouquinho mais essa galera aqui. Eles vão ficar putaço, mas tudo bem. Vamos lá, galera. Por que vocês não estão fazendo o que deveria fazer? Estão fazendo? Estão, né? Ok. Estão fazendo, ok. Estão descendo pra lá. Só que aqui a gente vai ser invadido. Ai, estão sendo invadidos. A gente basicamente não tem tropas aqui. Certo? Exato. Ele tá atacando diretamente minha população. Adoro. Ah, não! Surgiu uma tropa aqui defendendo. Velho, nem acredito. Tá, a gente... não tem nem chance, né? Não tem nem chance. Não tem nem chance, não tem nem chance. Small Freighter sendo atacado por quem? Que é isso? Isso aqui é um monstro? O que é isso? Mala Station? What the hell? Eu não vejo o bicho que tá me atacando ali. I don't know. Bom, enfim, não sei. Vou ficar de olho aqui, galera. Mas estão sendo invadidos. Não vejo grande chance da gente segurar isso aqui, não. Tentar segurar o máximo. Mas, enfim, isso é isso. A dismiss nessas coisas aqui, realmente não tem muito o que fazer. É, tomaram. Tomaram o lugar, tá vendo? A gente vai lá retomar. Na verdade, primeiro eu quero destruir essa...
Pior que ele já começou com seu... o Spaceport aqui, né? Ok. Tá comendo 69k. Perdendo feio aqui a o coisa. Deixa eu construir aqui, galera, rapidinho. Vamos fazer isso. Eu quero vir aqui. Eu quero construir aqui Ship Design. Perdão, não. Eu quero... Na real, a gente pode vir em Ship Design, sim. Eu quero vir aqui no State Ships. Troop Transport. Vamos dar um upgrade nele, justamente para dar upgrade em crew em Troop Compartment. Eu acho que isso a gente pode eliminar um crew daqui, que é maravilhoso. E talvez colocar mais um Troop Compartment. Seria maravilhoso. Será que dá? Não dá. É, definitivamente não dá. Bom, de qualquer forma, daria pra, por exemplo, colocar mais um. Mais uma armadura. Cadê ela? Se encaixar. Heavy armor. Bota aqui. E produção de energia estética. É, tá ótimo, ok. Dá um save and exit. Perfeito, ok. Por que que eu fiz isso, galera? Justamente que eu vou construir algumas delas, tá? Justamente porque eu vou construir algumas delas. Vamos lá. Eu quero troop transport. Vamos clicar aqui. Deixa eu conseguir. 1, 2, 3, 4, 5. Da Porsches. Perfeito. E daí aqui nós vamos pegar esses caras, adicionar no player force. Player Force, ok. E aqui, galera, seria maravilhoso a gente recrutar aqui algumas Battle Robot Brigade. Acho que dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok. Já que a gente quer invadir os caras, a gente tem que fazer isso, né? Acho que está ok. Ficar de olho aqui agora nessas naves. E vamos lá retomar o que é nosso, né? Aquilo ali, na real, é nosso. Então a gente tem que ir lá retomar isso. Vamos lá pegar esses caras. Filhos da mãe. Não vai ficar assim, não. Eu tenho uma nave de combustível com essa frota aqui. Isso aqui é uma frota bem decente. Tá. Roubei net weapons. Dados mesmo isso aqui. Esse cara tá tentando me vender alguma coisa que eu não quero. Whatever. Não quero construir isso aqui. Military Administration Center. Já era pra ter construído, já que eu não construí. Então vamos construir aqui. E a galera tá chegando, tá vendo? Olha só. Olha a galera chegando. Aparentemente tá uma galera chegando ali. Ok. Não. Tá. De fato, tem uma galera vindo pra cá. Isso é uma porcaria. E aqui eu tenho um resort base, tem um monte de coisa ali. Mas tudo bem. Transportes. Deixa eu ver essas naves. Por exemplo. Isso aqui é Light Freighter. Não. Cadê? Light Freighter. Cargo Hauler. Light Freighter. Cadê, velho? Investir isso aí. Da Dismiss. Cadê a nave de transporte? Ah, não sei. É tudo bem. Eu não reparei se... Eu quero retomar isso aqui. Prepare now to attack. Quero movimentar pra cá. É isso que eu quero fazer. Climb.
Boy. Dismiss. Dismiss, ok. Mas estou sendo atacado aqui agora, né? Tá, a gente já vai retomar isso tudo de volta. O problema é que eu não posso demorar muito, senão esses caras vão... vão... começar a ganhar as coisas aqui, galera. E eu não gostaria de deixar esse spaceport aqui ser construído. Aparentemente vai. Não acredito nessa. Capturei mais um cara. Ah, galera, eu esqueci. Faz tempo que eu esqueci de fazer um negócio. Eu quero recrutar esses caras. Recrutei o cara, isso é maravilhoso, recrutar esses caras. Porque daí eles viram agente duplos. Tinha 23k. Cadê minhas naves? Toma gás. Que demora, meu Deus. Aumentou um pouco a velocidade. Nova tropa. Decline. New Small Spaceport, maravilhoso. A galera tá chegando. Ok. Vamos diminuir a velocidade. Vamos ver a galera chegando, ó. Cheguei. Vamos lá, eu quero que vocês se movimentem pra cá. Vou reunir todo mundo aqui pra gente atacar esses caras. Longe. É, tanto faz. É isso, você tá... Research Weapon, whatever? Não, não. Dilba, onde é isso? Aqui a gente já tá... pegando tudo que a gente poderia fazer. Eu só não colonizei esse lugar e nem pretendo. Minhas naves chegaram? Chegaram. É, meu amigo. O cara vazou. O cara vazou. Enfim, vou encerrar, galera. No próximo episódio a gente continua isso aqui. O cara vazou. Vazou, né? Filho da mãe. É isso, galera. Mais prazer pra vocês comigo. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau.